Ah, mano, que porra é essa? De novo essa desgraça, mano. Vai tomar no cu, cara. O que tá acontecendo comigo, cara? Que porra. Aí, Zé. Quanto de fome. Nossa, olha o fome do Lozinho, gente. Ele pegou o fome do Lardo. Vai matar ele, vai matar ele. Eu tô...